Gente, começou o espetáculo aqui em casa. Floração do Dendrobium Pierardi. Flores e perfumes delicadíssimos. É incrível como a natureza é perfeita, como Deus faz obras incríveis. Não dá para contar a quantidade de flores que tem aqui. E isso é só o começo. E me conta, como estão os teus dendróbios aí na sua casa?